Liguei só pra te dar boa noite. Pra dar boa noite? Por quê? Boa noite, amiga. Pra você dormir com Deus, com os anjos, falar que eu te amo. Amiga, boa noite. Te amo. Dorme bem. Alô, Ô, tá onde? em casa? Foi pro surto, não? Não, tem que fazer exame amanhã cedo. Ah, tá. Não, de boa, então. Não, eu liguei só pra dar boa noite, então. Ah, boa noite. Fala que me ama. Não, boa noite, falando sério. Fala, ué, o que tem? E se fosse viadão, você seja por completo. Não gosto dessa porra de ir pela metade, não. Falou. Falou. Oh.